Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Estou eu aqui com a mesma roupa do outro vídeo, porque é no mesmo dia, agora é bem na parte da tarde, bem finalzinho da tarde mesmo, tá? Acabei de postar um vídeo pra vocês. Eu tô aqui, gente, num dilema, porque eu tenho muita coisa pra fazer. Olha só o estado dessa sala, gente. Esse tapete eu tinha tirado pra fora porque tinha molhado ali embaixo da mesa, né? Aí ele secou, agora eu tenho que arrumar, ó. Tá uma bagunça aqui, ó, do brinquedo das crianças que eu tenho que organizar em cestos. Tô lavando muita roupa. E, gente, na parte da manhã eu mostrei pra vocês no vídeo anterior que eu organizei a cozinha ali, né? E agora eu vou pegar o chão pra passar um paninho de leve e vou limpar os dois quartos, o meu e o das meninas, tá? Das gêmeas. A Adriele já limpou o dela. E vou passar um mopzinho no chão. Vou deixar os meus dois banheiros e a sala, porque eu quero dar uma limpada bem boazinha no meu sofá, pra dar uma segurada até os rapazes vir fazer a higienização, que acho que essa semana. Essa semana ou semana que vem eles vão poder vir só. Então eu quero dar uma limpadinha pra poder segurar até lá, né? E daí eu vou deixar a sala pra amanhã e os dois banheiros. Agora eu vou passar só um mop no chão. Eu cheguei nessa conclusão, né? Que eu vou passar só um mopzinho porque já é quase 6 horas e eu ainda tô aqui trabalhando. Já dobrei bastante roupa que tinha. Quem acompanhou o vídeo aí anterior viu que eu tinha bastante roupinha para dobrar. Já dobrei e foi trocado as roupas de cama, daí tem que colocar as roupas de cama no, nas camas, né? E vou passar um paninho no chão e tirar um pozinho. E é isso que eu vou fazer, gente. E mais depois eu quero estar fazendo um cremezinho para mim comer com sagu, porque sobrou sagu ali da ceia de Ano Novo. E eu não gosto de comer puro, sabe? Então eu vou estar fazendo um cremezinho pra gente comer o sagu. Eu quero ver se eu mostro pra vocês, tá bom? E é isso, gente. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já te convido a se inscrever, tá bom? Fazer parte da nossa família. Ative o sininho pra cada postar vídeo que vocês ficarem sabendo. Curte o vídeo, compartilhe com seus amigos e amigas, tá bom? E é isso, vamos lá pro vídeo. Take me, I don't know where you take me. I just follow your trail, and I'm losing your mind, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Calling up, yeah.
talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Então, gente, aí eu fui pro meu quarto já, né? Daí também fiz o mesmo procedimento, borrifei o lisoforme nos colchão. Aí eu já fui passar um alquinho, né, nos móveis. E pra deixar tudo já limpinho, né? E eu só limpei mesmo com o álcool 70, gente, porque foi só mais uma poeirinha de leve pra tirar. E daí eu fui limpando tudo ali, as prateleirinhas, e é isso. Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi, but your words they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah. Your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah.
just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been too scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really Então, gente, aí eu fui fazer o cremezinho pro meu sagu, né, que eu tinha falado pra vocês. Eu usei uma caixinha de leite condensado, tá? Eu usei essa marca, mas vocês podem usar da preferência de vocês, tá? É, também usei aí uma caixinha de creme de leite. Eu gosto dessa marca aí, tá? Mas vocês fiquem à vontade pra usar da preferência de vocês, tá? Daí eu misturei tudo aí o creme de leite com leite condensado, dei uma misturadinha bem boa, né? Antes de botar os próximos ingredientes. Aí, gente, vai também 300 ml de leite com uma colher bem cheia de amido de milho, tá? Maizena, eu uso maizena, né? Mas tem várias marcas aí. Aí eu dei uma misturada bem boa, né? Pra não ficar nada no fundo, pra misturar bem o leite com a maizena. E daí é só mexer aí, tá bom, gente? Dei uma mexida boa. Ah, e eu acrescentei também aí, gente, já vocês vão ver, mais ou menos uma colher e meia, bem cheinha, de açúcar de baunilha, tá? Que eu gosto bastante de botar açúcar de baunilha nos cremes assim branco que eu faço, tá bom? Aí eu mexi bem, né, até ele dar o ponto de um cremezinho. Fiquei mexendo, tem que tomar bastante cuidado para não grudar no fundo, tá, gente? Para não ficar, né, aquele queimadinho junto no creme. Ficou bem bom esse meu creme, vocês vão ver aí mais para frente como ele ficou um creme bonito
E muito gostoso também, tá? Então eu mexi ele aí, né? Dei uma baixadinha no fogo. Ó. E um tempinho antes de ele engrossar de vez, gente, eu usei aí, ó, uma essência de baunilha, tá? Eu usei a baunilha em açúcar, né? E usei uma tampinha dessa daí, ó, que dá uma colherzinha de café, eu acho, mais ou menos, de essência de baunilha também, para realçar ainda mais o sabor da baunilha, tá bom? Aí eu mexi, ó, vocês estão vendo que aí tá quase criando ponto já, né? Não pode deixar ele muito duro, né? Ele reduzir muito para não ficar muito empaçocado, né? Ele ficou um creme numa textura bem boa, ó. Daí aí ficou pronto. Eu botei ele no meu refratário, né? Ó, botei ele no refratário. Aí, antes de botar no refratário, eu dei uma mexida bem boa na panela, né? Aí eu botei, gente, um papel filme em cima e deixei esfriar em temperatura ambiente. E ficou bem gostoso. Então foi esse o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostaram, curte o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho para cada eu postar vídeo vocês ficarem sabendo. Um grande beijo, fique com Deus, tá bom? Que vocês, Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá? E até o próximo vídeo. Tchau!